O Mistério dos Cristos, por Corine Eline, publicado pela Fraternidade Rosa Cruz. Primeira parte: Os Mistérios do Sagrado Nascimento. Terceiro capítulo: Os 12 Dias Santos. Introdução. Normalmente, cremos que 25 de dezembro, celebrado como Natal, termina o festival espiritual da estação do solstício de dezembro. Não é bem assim. Isso só marca o começo ou a entrada em um período de profundo significado. Esse período é o intervalo de 12 dias entre o Natal e a 12ª noite, que envolve o coração espiritual do ano que entra. Esses 12 dias foram denominados, muito adequadamente, o Santo dos Santos do ano. Esse trabalho foi elaborado para os estudantes comprometidos com os mistérios cristãos, com o objetivo de lhes ajudar, pondo-os em harmonia com as 12 forças zodiacais liberadas sobre o planeta Terra durante essa temporada. Cada dia santo está sob a direta supervisão de uma das 12 hierarquias zodiacais, e cada uma das quais projeta sobre o planeta um protótipo de como será o mundo quando o trabalho combinado de todas elas tenha terminado. Também os 12 discípulos estão correlacionados com esses 12 dias santos. Igualmente o estão os 12 centros espirituais por meio dos quais operam as 12 forças no corpo-templo do ser humano. O estudante compromissado fará, portanto, uso desse sagrado período, visualizando o trabalho das hierarquias através dos centros internos do seu corpo, com os que aquela estejam sincronizadas. Se tem fé e persiste, ano após ano, nesse elevado esforço, não deixará de obter a justa compensação na forma de um grande desenvolvimento espiritual. Desde o momento do solstício de dezembro, quando a luz de Cristo penetra no coração da Terra, o planeta é impregnado pelas poderosas radiações solsticiais que continuam, ainda que um pouco reduzidas, ao longo dos 12 dias santos. Durante esse tempo, as atividades nos planos internos são variadas e maravilhosas. A primitiva igreja cristã concluía seu ministério esotérico na mística 12ª noite com o rito do batismo, uma de suas mais elevadas iniciações. Os neófitos modernos, que têm obtido a iluminação, sabem que é possível entrar em comunhão com os seres divinos e com o Senhor da Luz. Uma experiência assim foi a que inspirou o Evangelho de São João, frequentemente conhecido como o Evangelho do Amor. Áries. O dia 26 de dezembro está dedicado à hierarquia de Áries, a hierarquia que estabelece o modelo cósmico para a vida durante o mês em que o Sol transita pelo signo de Áries. De 20 de março a 21 de abril, Áries projeta sobre o mundo o arquétipo de uma terra perfeita. Esses são o novo céu e a nova terra, visualizados por São João e descritos em seu sublime Apocalipse.
De acordo com todos os calendários, Áries apresenta o novo ano solar. Por isso, se chama o signo da consciência ressuscitada. Quem alcançou esse grau de consciência vê somente a divindade em todas as pessoas, coisas, circunstâncias, condições e em todos os eventos. O motivo da dedicação durante o período de Áries é ver o lado divino. O discípulo correlacionado com Áries é São Tiago, irmão de São João. Este foi o primeiro em responder o chamado do discipulado e o primeiro que percorreu o caminho do martírio. Foi um verdadeiro pioneiro espiritual. Durante o mês de Áries, o aspirante deveria estudar a vida de São Tiago e se esforçar em emular suas virtudes. O centro corporal relacionado com Áries é a cabeça. E a hierarquia projeta o arquétipo da cabeça humana em toda a sua divina e maravilhosa perfeição. Recomenda-se ao estudante visualizar a cabeça com seus órgãos espirituais despertos e iluminados, e com todas as suas faculdades e funções totalmente desenvolvidas. O pensamento núcleo bíblico para meditar, tanto no dia 26 de dezembro, como durante o mês solar de Áries, de 20 de março a 21 de abril, é a citação: Eis que eu faço novas todas as coisas. Apocalipse, capítulo 21, versículo 5. Sugerimos fortemente que os estudantes meditem sobre os significados ocultos dessa passagem, enquanto os ritmos vibratórios de Áries estão permeando a Terra. Touro. O dia 27 de dezembro e o mês solar de maio, de 21 de abril a 22 de maio, estão dedicados à hierarquia de Touro. Essa é a hierarquia que preside o reino dos arquétipos cósmicos, e o modelo que projeta sobre a Terra é o das formas perfeitas. O amor e a harmonia são as forças que continuamente derrama sobre o nosso planeta. O discípulo correlacionado com o Touro é Santo André, cuja característica distintiva é a humildade. Esse é um dos atributos mais importantes que deveria ser cultivado por todos os aspirantes. Quando se desenvolve até um certo grau, ela se converte em um extraordinário poder anímico. A garganta é o centro corporal correlacionado a Touro. Nos corpos da nova era, a garganta será um centro luminoso do qual emanará a divina palavra criadora. Durante o dia 27 de dezembro e durante o mês solar de maio, a dedicação consiste em se converter a si mesmo em um canal mais perfeito para a recepção e disseminação do amor e da harmonia em todas as variadíssimas experiências da vida, sejam alegres ou tristes, exaltadas ou deprimentes. O pensamento núcleo bíblico, a meditação durante o segundo dos 12 dias santos e seu mês correspondente é:
Aquele que permanece no amor, permanece em Deus. Primeiro João, capítulo 4, versículo 16. Sugerimos fortemente que os estudantes meditem sobre os significados ocultos dessa passagem, enquanto os ritmos vibratórios de touro permeiam a esfera terrestre. Gêmeos. O dia 28 de dezembro e o mês solar de junho estão dedicados à hierarquia de Gêmeos. O modelo cósmico para a Terra, projetado por essa hierarquia, é o de uma grande paz. Uma paz que sobrepassa toda a compreensão e que será a herança da vindoura raça crística. As características que devem ser cultivadas durante o período de Gêmeos são a mesma paz e o mesmo equilíbrio que se refere São Paulo e que lhe permitiram dizer: nenhuma dessas coisas do mundo externo me comovem. Igualmente, o salmista canta os mais elevados atributos de Gêmeos em verdes pastagens, me faz repousar para as águas tranquilas, me conduz. O signo de Gêmeos rege as mãos. Essas são visualizadas como centros florais, fragrantes, luminosos e adornados com preciosos dons de cura e concedendo bênçãos. O discípulo correlacionado com Gêmeos é São Tomé. Tão intimamente se identificou com Cristo que suas dúvidas, próprias de uma mente imortal, foram transcendidas por meio de uma dinâmica realização dos poderes crísticos latentes dentro dele. Realizou muitos e maravilhosos milagres logo depois de ter havido essa transformação. O pensamento núcleo bíblico. A meditação do dia 28 de dezembro e durante o mês solar de junho, de 22 de maio a 22 de junho, é: tranquilizai-vos e reconhecei. Eu sou Deus. Salmos, capítulo 46, versículo 11. Sugerimos fortemente que os estudantes meditem sobre os significados ocultos dessa passagem, enquanto os ritmos vibratórios de Gêmeos permeiam o planeta Terra. Câncer. O dia 29 de dezembro e o mês solar de julho, de 22 de junho a 23 de julho, estão dedicados à hierarquia de Câncer, que mantém sobre a Terra o modelo cósmico da exaltação do divino feminino em toda a criação. Esse signo é o lar da gloriosa mãe do mundo, um elevado iniciado da hierarquia de Câncer. Esse ser e o princípio que representa é reconhecido e deificado por todas as grandes religiões do mundo. Áries trata com a vida, touro com a forma, gêmeos com a mente e câncer com a alma. A alma como reveladora da verdade. Por isso, a dedicação durante o mês de Câncer é a busca dessa luz. Ainda nunca vista sobre a terra, nem sobre o mar,
O discípulo correlacionado com câncer é Natanael. Uma nota. Natanael aparece no Evangelho de São João, nos capítulos 1 e 21. Nos outros três evangelhos, ele não é mencionado. Contudo, se retém que seja a mesma pessoa chamada nos sinóticos, São Mateus, São Marcos e São Lucas, com o nome de Bartolomeu. É um místico em quem não existe o engano. O centro corporal governado por câncer é o plexo solar, chamado às vezes de o sol do estômago. Antes da vinda de Cristo, esse centro era considerado muito importante em relação ao desenvolvimento para a iniciação. Na nova raça crística, o plexo solar será dirigido novamente pelo espírito, porque o sistema nervoso simpático se transformará na coluna feminina do corpo templo humano. Para o dia 29 de dezembro e durante o mês solar de julho, esse é o pensamento núcleo bíblico para a meditação. Se caminhamos na luz, como Ele está na luz, e estamos em comunhão uns com os outros. 1 João, capítulo 1, versículo 7. Aspirantes que, com muita fé, meditem sobre os significados ocultos dessa passagem, enquanto os ritmos vibratórios de câncer permeiam nossa esfera, serão recompensados com o conhecimento sobre a fraternidade. Leão. O dia 30 de dezembro e o mês solar de agosto, de 23 de julho a 24 de agosto, são dedicados à hierarquia de Leão. O padrão cósmico mantido por essa hoste de seres celestiais é aquele em que a Terra é permeada pelo poder do amor, pois a sabedoria divina se acha presente em toda a natureza, enquanto essa hierarquia mantém o um movimento rítmico sobre o nosso planeta. Todas as atividades deveriam ser motivadas por esse poder. Cada pensamento deveria irradiar amor. Cada palavra deveria vibrar com amor. Cada ato embelezado pelo amor. Judas é o discípulo correlacionado com Leão. Aqui está indicado o grande poder transformador do amor. Existe uma íntima relação entre Judas e São João. Judas tipifica a personalidade, São João, o espírito. Existe um profundo significado no fato de que Judas, depois de trair o Cristo, tirara a sua própria vida. A personalidade deve sempre se amainar para que o espírito possa brilhar. São Paulo exorta os aspirantes ao caminho cristão a que se desfaçam do homem velho e a que se revistam do novo. Quando a personalidade está subordinada ao espírito, a natureza inferior do ser humano, relacionada completamente com a vida pessoal que é efêmera, deve, portanto, morrer, como o fez Judas, e ser substituída por esse amor de natureza superior
que evidenciou São João, o amado, o discípulo que nunca conheceu a morte e que, dos 12 imortais, foi o mais próximo a se aproximar do coração do Mestre. O centro do corpo correlacionado com Leão é o coração. À medida que este centro desenvolve suas latências divinas, ele se tornará mais e mais poderoso e luminoso, até que sua radiação resulte em ser a estrela matutina que brilha no dia perfeito. E o amor é o tema do pensamento núcleo bíblico para meditar em 30 de dezembro e durante o mês solar de agosto. O amor é o cumprimento da lei. Romanos, capítulo 13, versículo 10. Virgem, a dedicação para o dia 31 de dezembro e para o mês solar de setembro, de 24 de agosto a 23 de setembro, é a hierarquia de Virgem. O amor de Leão conduz ao serviço de Virgem. Este divino ser que conhecemos como a Mãe Divina é o protótipo de todas as Madonas, de todas as grandes religiões. Ela é a instrutora dessas elevadas iniciadas femininas em certos graus de seus desenvolvimentos. Durante a época em que o raio de Virgem permeia nossa esfera, esta hierarquia mantém o planeta em um padrão cósmico elevado, de uma terra limpa profundamente e rejuvenescida. Em certo ponto, a pureza humana conquistada se torna um extraordinário poder anímico, uma verdade ressaltada pelo Senhor Cristo quando disse: os puros de coração verão a Deus. O discípulo correlacionado com Virgem é Tiago, o justo, irmão de Judas e Simão. Durante muitos anos, ele foi reverenciado como responsável máximo da primitiva igreja em Jerusalém e foi bem conhecido por sua pureza de caráter e consagração ao serviço altruísta. O trato intestinal é o centro do corpo físico, do corpo-templo do ser humano correlacionado com Virgem. O aspirante visualiza o trato intestinal manifestando um perfeito funcionamento. Do Evangelho segundo São Mateus, capítulo 23, versículo 11, provém o pensamento núcleo bíblico para meditar no dia 31 de dezembro e durante o mês solar de Virgem. O maior dentre vós seja o servo de todos. Os aspirantes ao desenvolvimento interno são urgidos a meditar no profundo significado dessa magnífica passagem, enquanto os ritmos vibratórios da hierarquia de Virgem permeiam esse planeta. Libra. A dedicatória para o dia 1º de janeiro e o mês solar de outubro, que vai de 23 de setembro
a 24 de outubro, corresponde à hierarquia de Libra. O padrão cósmico mantido por essa hierarquia é o de um mundo formoso. Sua marca se vê em cada paisagem, em cada árvore, em cada planta, em cada arbusto e em toda a forma dos vários reinos da natureza. A beleza e a harmonia são a marca de Libra. Por isso, tudo quanto vem sob sua influência, desse signo celestial, expressará esses divinos atributos. Quando a humanidade receba mais completamente sua influência, serão abolidas a miséria, enfermidade, discórdia e dor. O discípulo correlacionado com Libra é Judas Tadeu. Esse discípulo foi um ministro da beleza. Muitos e de longo alcance foram os resultados das obras que ele fez com sua devoção. O centro do corpo humano correlacionado com Libra são as glândulas suprarrenais. Essas glândulas, quando funcionam adequadamente, criam um absoluto equilíbrio físico e psicológico por meio de cada órgão e de seus processos. A meditação para o 1º de janeiro e para o mês solar de Libra é o pensamento núcleo bíblico do Evangelho segundo João, capítulo 8, versículo 32. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Grandiosos são os significados ocultos dessa passagem. Um aspirante deveria meditar sobre eles durante o dia 1º de janeiro e em cada um dos dias em que Libra enfoca seu ritmo sobre a Terra. Escorpião. Para o dia 2 de janeiro e o mês solar de novembro, de 24 de outubro a 23 de novembro, a dedicação é a hierarquia de Escorpião. O padrão cósmico que essa hierarquia está trabalhando para estabelecer na Terra é a obtenção por meio da transmutação da matéria em espírito. Por meio desse processo, as essências sublimadas da mente e do corpo emergem com as forças do espírito. São João, o amado, é o discípulo correlacionado com o Escorpião. A transmutação foi a nota-chave de sua vida. Progrediu tanto na divina ciência da transmutação da matéria em espírito que nunca conheceu a morte. O centro físico correlacionado com o Escorpião é o sistema reprodutor. No aspirante sincero, esse se torna o centro da transmutação. Como se disse antes, existe um estreito relacionamento entre Judas, a personalidade, e São João, o espírito. Judas deve morrer para que São João reine supremo. Também existe uma forte conexão entre o coração, leão, e o sistema reprodutor, escorpião. Enquanto a personalidade dominar,
O primeiro fica sob controle do segundo. Quando a personalidade tenha sido exaltada na individualidade espiritualizada, então é o coração que regerá. No corpo do ser humano cristificado, a paixão humana foi transmutada no amor divino. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Mateus capítulo 5, versículo 8. Esse é o pensamento núcleo bíblico para meditar no segundo dia de janeiro e durante o mês solar de novembro. Urge-se ao aspirante para que se concentre no profundo significado do segundo dia de cada novo ano, e enquanto as vibrações rítmicas de Escorpião fluem sobre a Terra. Sagitário. A dedicação para o dia 3 de janeiro e durante o mês solar de dezembro, de 23 de novembro a 22 de dezembro, é a hierarquia de Sagitário, os senhores da mente. O padrão cósmico mantido por esses gloriosos seres é o da Terra, como um vasto altar irradiando a dourada aura da suprema luz do mundo. O discípulo São Filipe se correlaciona com o Sagitário. Antes de encontrar ao Senhor, não tinha nenhum conceito do que significaria em sua vida uma mente espiritualizada ou cristificada. Ele era essencialmente um mentalista. Contudo, uma vez que a luz de Cristo se derramou sobre ele, alcançou o mérito de ser contado entre os 12 imortais. Sagitário opera por meio do plexo sacro, o centro do corpo localizado na base da coluna vertebral. A medula espinhal, que conecta o plexo sacro com o cérebro, tem sido denominada o caminho do discipulado. Quando um aspirante vive uma vida motivado unicamente pela pura e santa aspiração, o fogo espinhal armazenado dentro do plexo sacro se desperta e acende através da medula espinhal em direção aos dois órgãos espirituais localizados na cabeça, a glândula pineal e a glândula pituitária. É por meio desse processo que o ser humano se cristifica. Esse é o motivo de Sagitário ser sempre simbolizado pela luz. A luz da mente espiritualizada. Quando corretamente utilizadas e transmutadas em valores anímicos, as experiências da vida diária se convertem em degraus pelos quais o aspirante obtém sua sintonização com a luz divina universal, a luz que ilumina cada ser humano que vem ao mundo. Era sobre isso que o mestre falava quando ele disse: "Vós sois a luz do mundo." Mateus capítulo 5, versículo 14.
Esse é o pensamento núcleo bíblico para o dia 3 de janeiro. E durante o tempo em que a hierarquia de Sagitário derrama seus ritmos vibratórios sobre a Terra, indizíveis bênçãos esperam àqueles que meditem nessa promessa. Capricórnio. A dedicatória para o dia 4 de janeiro e o mês solar de janeiro, de 22 de dezembro a 20 de janeiro, é a hierarquia de Capricórnio. Esses são os seres arcangélicos de quem Cristo é o máximo expoente e de quem provém o maravilhoso poder pelo qual o ser humano mortal pode elevar a sua semelhança. É também o signo da aparência material da deidade na Terra. O padrão cósmico que a hierarquia de Capricórnio mantém é o da vida em seu esplendor, quando o Espírito de Cristo se manifeste em toda a humanidade. Então, nosso planeta responderá à sua própria nota-chave musical, entoada primeiro pelos anjos e arcanjos naquela noite santa, quando cantaram paz na terra e boa vontade entre os homens. O discípulo correlacionado com Capricórnio é São Simão, irmão de São Tiago e São Judas Tadeu. Ainda que Simão fosse próximo ao Senhor por laços familiares, foi relutante em aceitar a divindade do Mestre. Contudo, quando ele finalmente foi despertado por Cristo, sua dedicação foi total. Seu único desejo era servir o Senhor, e nem a vida nem a morte podiam lhe afastar desse ideal. O centro dual do corpo, correlacionado com o signo de Capricórnio, está localizado nos joelhos. No ser humano cristificado, esses pontos se tornarão gloriosos vórtices girantes de luz. Da Epístola de São Paulo aos Gálatas, capítulo 4, versículo 19, provém o pensamento núcleo bíblico para a meditação no dia 4 de janeiro. E durante o mês solar de janeiro, até que Cristo seja formado em vós. Os aspirantes deveriam meditar sobre a passagem acima, até que seu interno significado se encontre em harmonia com os ritmos vibratórios com os quais a hierarquia de Capricórnio faz vibrar a terra. Aquário. A dedicação durante o dia 5 de janeiro e o mês solar de fevereiro, de 20 de janeiro a 19 de fevereiro, é a hierarquia de Aquário. Durante esses dois períodos, essa hierarquia mantém sobre a Terra um modelo dos ideais de paternidade de Deus e da irmandade do ser humano, o fundamento para um tipo de amizade destinado a se expandir até que abarque a todos. Esse ideal deveria ser mantido no santo dos santos da alma e nunca o danificar, nem o profanar por pensamentos indignos,
palavras ou ações. Aquário, o divino aguador dos céus, trabalha para que esse ideal seja uma realidade. Através da benigna influência da hierarquia de Aquário, o amor será a força que motivará todas as vidas. Nesse maravilhoso dia, a humanidade emancipada demonstrará, como São Paulo profetizara, que o amor é o cumprimento da lei. Em outras palavras, que cada lei estará fundamentada no amor, e o amor, por sua vez, produzirá o cumprimento de cada lei. Aquário é o lar dos anjos, e o que está escrito acima descreve adequadamente a vida rejubilante desses seres celestiais. O discípulo correlacionado com Aquário é São Mateus, o publicano rico e pecador que, ao escutar a voz do Senhor, deixou tudo e o seguiu prazerosamente. Renunciou a todas as suas possessões materiais e mais tarde recebeu como recompensa uma compreensão espiritual que encontrou expressão em seu imortal evangelho que leva seu nome, uma preciosa herança para toda a humanidade. Os dois tornozelos são os órgãos duais correlacionados com Aquário. São as duas colunas do corpo-templo do ser humano e deveriam ser visualizados em coordenado movimento e em forma simétrica. O pensamento núcleo bíblico para meditar no dia 5 de janeiro e durante o mês solar de fevereiro, é do Evangelho segundo São João, capítulo 15, versículo 14. Vós sois meus amigos. Se um aspirante se concentra no sutil significado dessas quatro breves palavras, e as mantém vivas em sua consciência, enquanto os ritmos de Aquário vibram acima e através da Terra, obterá uma grande iluminação. Peixes. A dedicatória para o dia 6 de janeiro e o mês solar de março, de 19 de fevereiro a 20 de março, é a hierarquia de peixes. Essa hierarquia trabalha para trazer em manifestação o princípio de unificação em toda a criação. Ralph Waldo Emerson deu uma perfeita descrição pisciana quando disse, abre aspas, o imperfeito adora minha própria perfeição. A vida não é uma colcha de retalhos, senão uma gloriosa e divina unidade. Fecha aspas. Peixes é o último signo antes do nascimento de novo ano, um período de recapitulação e de autoexame. Marca o pôr do sol de uma vida anterior e o amanhecer de uma nova vida.
modelo cósmico que prevalece sobre a Terra por essa hierarquia, é o do ser humano perfeito, criado à imagem e semelhança de Deus e manifestando a divindade de seu interior. O ser humano feito à semelhança de Deus é a nota-chave de Peixes. Do mesmo modo que é também modelo cósmico de Áries. De fato, o aperfeiçoamento do ser humano é e tem sido o divino trabalho de todas as 12 hierarquias criadoras desde o começo da evolução humana. Quando chegue a seu término, será sob o ministério da hierarquia pisciana. São Pedro é o discípulo correlacionado com peixes. Pedro, o instável, o homem onda quem, depois de haver despertado o princípio do Cristo interno por meio da fé, se converteu na pedra da iniciação sobre a qual se fundamenta a Igreja. O centro dual do corpo correlacionado a peixes são os pés. E na raça humana esse centro tem de ser despertado. Na visão de Fátima, as crianças descreveram particularmente as rosas formosas florescendo nas mãos e nos pés da bendita Senhora. Esse corpo, feito à imagem e semelhança de Deus, será luminoso com as estrelas cintilantes ou flores despertas dentro dos centros vitais. Esse corpo glorioso é o vestido dourado de Budas a que se refere São Paulo como o corpo celeste glorioso. Foi a sua visão desse luminoso veículo na memória da natureza que fez São Paulo dizer que o homem é um pouco inferior aos anjos. E ainda não é evidente o que ele será. Para meditar no dia 6 de janeiro, enquanto os ritmos vibratórios de peixes impregnam a terra, e durante o mês solar de março, você tem o seguinte pensamento núcleo bíblico: Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Gênesis, capítulo 1, versículo 27. Durante os 12 dias santos entre o Natal e as seguintes 12 noites, a Terra está impregnada pela luz do Arcanjo Cristo. A fragrância de sua aura transcendente permeia o planeta com um sutil perfume, como uma mescla das mais belas rosas e os mais puros lilazes. Contudo, a radiante luz e a fragrância curadora definitiva são absorvidas lentamente pela Terra nesse sagrado intervalo, fazendo desse período um momento ideal para a dedicação da alma no caminho da santidade.